Aê, estamos aí para mais um dia de rotina de estudo. Desculpa o sumiço, semana passada era para ter feito, mas não fiz. Deu um rolo, não tem ideia, aconteceu um monte de coisa. Mamãe do céu, o mundo tava acabando. O céu tava caindo na cabeça. É, apocalipse, essas coisas, né? Quem sabe, né? Ai, ai. Então hoje eu vou começar pelo fim. Ah, fofinho. Brevemente vai ter mais alguma coisa aqui. Vou fazer alguns estudos. Estudo é um exercício técnico, mas acho que é musical, não é só mecânico, chato, mal, pentelho. Enfim. Estudos são super legais porque eles são musicais e são técnicos. Eles são mais divertidos do que mero exercício de nheco-nheco, né? Só que você precisa desses exercícios de nheco-nheco para você desenvolver uma técnica a partir da qual você chegará nos estudos, tá? Toda... E o gato? Participação especial, gatinho. Se eu não estou enganado, todos os métodos de música erudita, eles têm estudos, tá? Tanto de música clássica, tanto de violão, tá? Como o de violino, que é esse caso aqui. E o de bandolim. Eu tenho um de bandolim que, se eu não estou enganado, tem também, mas é isso. Então vamos começar aqui, realizando um tema do Handel. É, não, meu Deus, isso aqui é um estudo que eu não vou fazer agora. Ó. Vamos tocar a música do Handel com backing vocal do gatinho. E é isso, cara. Se eu não me engano, isso é Cantate Domino. Ou Domine. Sei lá. E aqui nós estamos no segundo estudo para violino que eu não irei fazer. E aqui nós temos o primeiro estudo para violino que eu também não irei fazer. Senão você vai ficar muito chato, vocês vão ficar rindo da minha cara, enfim, vai ficar muito ruim. E não é hora de fazer a bagaceira. Então vou fazer agora uma preparação para esses dois estudos que eu não farei para não pagar muito mico, ok? Eu já paguei bastante mico por aqui. Isso aí. Então lá vamos nós. Thank you.
eu sempre erro o final, mas tá bom. Isso, mas vocês entenderam mais ou menos como é que é, então tá bom. Uma valsinha, melodia, na página 23, no volume 1 do Método Prático de Violin, N. Leroux. É Laureux, tá? Laureux. Volume 1. Princípios fundamentais de la técnica. Acho que ele é francês. Vai ter umas coisas ali que eu não sei falar, não. Vai ter umas coisas que eu não sei nem ler em francês. Mas tá bom, né? A grande maioria não sei ler em francês. Mas... enfim. Vamos lá. Ah, parou. A voz de novo. Menos feio, né, verdade? E participação do gatinho.
tô achando que essa primeira corda tá esquisita. Não sei se é ela ou se eu que não tô sabendo tocar esse troço. Mas enfim, estamos aí. E é por hoje é só, pessoal. O resto a gente deixa para outro dia. Não sei se eu vou arriscar aqui, eu não sei. Vamos lá, vamos pensar aqui. E saiu. Esse é o primeiro estudo. Enfim, é a primeira voz do primeiro estudo pra violino que eu tô fazendo no bandoleba. Então é isso aí, então saiu. Saiu, enfim. Saiu. É que eu não tô tão ruim não. Tá bom. É isso. Vamos lá então, né? Primeira vez que eu leio isso, tá? Tá bom. Valeu.